Nesse vídeo você vai fazer uma arte bem linda com a cursiva, com variação de espessura e usando tudo que você aprendeu nas aulas anteriores. Para adicionar cor na nossa arte, vamos fazer um fundo bem colorido. Para isso, você pode usar aquarelas, brush pens, canetinhas, o que você tiver aí na sua casa. Um pedaço de plástico ou um saquinho e água. Vou passar a caneta aqui no plástico fazendo umas manchas bem aleatórias. Agora eu vou borrifar com a água e vou colocar no papel. Deixe secar bem e vamos para o lettering. Comece marcando as linhas guias e siga todos os passos da cursiva com variação de espessura que eu ensinei no vídeo anterior. E finalize com uma caneta. E olha só que legal que fica! Você pode fazer vários e em cada um deles testar diferentes combinações de cores.